Na videochamada, o Marcos Antônio, que é surdo, se comunica em libras com o Lucas, que é atendente do Detran. Ele quer saber onde será a prova para tirar a primeira carteira de motorista. Fica na Avenida Rio Verde, em Aparecida. Você conhece? Sabe onde é? Esse é o Detran Acessível, um serviço de atendimento à distância exclusivo para surdos, que pode ser acessado por meio do WhatsApp pelo telefone 62-999-44-2817. O canal é simples, basta mandar um oi e responder à opção 1, no caso de surdos, e 2, caso seja um funcionário de um Detran do interior, o Siretrans, e que precise de ajuda na comunicação com o surdo. Logo, é gerado um link e começa a videochamada. Antes eles vinham até o Detran, sabiam informações básicas, como fazer uma transferência, qual é a documentação que precisava, e agora ele não precisa se deslocar para saber isso. Ele pode ficar sabendo remotamente, ou às vezes acompanhar um processo, ou como fazer um agendamento. O Euler, que é coordenador da equipe de atendimento, explica que a ideia, que estava em estudo, teve que ser implantada com a chegada da pandemia, quando todos os usuários tinham atendimento remoto, menos os surdos. O único canal disponível era o site, os canais do site e o Disque Detran. Então eles tinham que pedir ali um ouvinte para entrar em contato com o Disque Detran e a partir de então obter a informação que ele necessitava. Então ele passava a ser dependente sempre de um ouvinte. Os atendimentos presenciais continuam tanto no Detran de Goiânia quanto em Anápolis. Tem sempre um guichê assim mostrando o atendimento em libras. Em Goiânia, são atendidos de forma presencial cerca de 50 surdos por mês. Agora, com um novo atendimento remoto, através de WhatsApp, sem divulgação, na fase de testes, já foram atendidos mais de 100 surdos. Pedi para o Lucas perguntar para o Marcos qual a nota para o atendimento virtual. E a resposta não poderia ser outra. 10.